Foi, meu filho. Cachorrinho igual bebê. Eu tive que mudar a casinha deles lá de cima, que tem um perigo lá deles cair lá de cima. Eles começam a andar pro todo lado, e se tiver buraco, é perigoso eles caírem. Olha, você tava brincando aqui, ó. Caiu daqui, ó. Virou. Ó, você vê a altura baixinha. Olha que ela ficou. A Magali. Ô, dó. Ela bateu a cabeça, gente. É igual bebezinho. Tem que ter o máximo de cuidado. Ela tá tristinha. Ô, dó, meu filho. Você caiu. Ó, tá tristinha. Bateu a cabecinha. Já tá sentindo dor. Ela virou pra trás aqui.